Olá, pessoal. Boa tarde. Tudo bem com vocês? Como tem passado esses dias? Tá tudo bem? Pessoal, eu falhei aí uns 2, 3 dias sem fazer vídeo, né? Mas hoje eu vou aqui dar continuidade. Eu vou fazer agora à tarde, vou fazer um sabão glicerinado de sebo e óleo usado. Em primeiro lugar, eu quero ler aqui para vocês a minha mensagem do dia. O pensamento é a palavra. O pensamento e a palavra têm poder curador. O corpo é o veículo através do qual se manifestam no plano terrestre. O espírito é a alma, da qual o corpo é apenas o reflexo materializado. Por isso, espelha aquilo que pensamos, na saúde e na enfermidade, porque recebemos de acordo com o nosso pensamento. E somos aquilo que pensamos. Pense sempre certo, para ter saúde perfeita. É verdade, né? Pensamento negativo atrai coisas negativas. O pensamento positivo nos traz coisa benéfica, né? Coisas boas. Mas não tem jeito, né? A gente tem hora que pensa umas coisas que não deveria, mas vem no pensamento da gente e a gente fica pensando aquilo, né? Todos nós somos imperfeitos e temos essa coisa de pensar, às vezes, coisas negativas, mesmo que não queira. E agora eu vou mostrar para vocês aqui os ingredientes. Aqui eu tenho 1 litro de água e 500 gramas de açúcar e 5 colheres dessa daqui, ó, de bicarbonato. Como é que diz? Dissolvi junto aqui o açúcar e o bicarbonato. Não levei ao fogo, não. Aqui eu tenho 500 ml de Lauril caseiro, mas pode ser detergente, o que você tiver em casa. E aqui eu tenho 450 ml de desinfetante de lavanda, muito cheiroso. Aqui eu tenho 2 litros de etanol. Aqui no balde à parte tem 1 litro de água e 560 gramas de soda. E aqui no balde grande eu tenho 2 litros de sebo morno e 1 litro de óleo de fritura. E aqui agora nós vamos colocar, em primeiro lugar, o etanol. Dá uma mexidinha aqui para ele misturar. Agora
Agora eu vou acrescentar a soda. Vou colocar a minha massa, que eu esqueci. Ele já mudou de cor. Quando ele muda de cor assim, é porque ele já tá querendo saponificar. Ainda tô aproveitando aqui a minha pazinha que o amigo me deu, mas hoje ele trouxe uma especial. Ó, ele já saponificou, ó como tá de espuma, tá vendo? Agora aqui, ó. Eu já coloco a minha calda de açúcar. Coloco também o lauril. E também o desinfetante. E agora vamos mexer até incorporar bem os produtos. Eu nunca mais tinha feito sabão glicerinado, mas eu gosto muito de fazer ele. Ele é muito fácil, muito bom. Fica muito bonito, as pessoas gostam muito. Ele vai espumar muito, viu? Porque o sabão em si, ele já espuma. E com 500 ml de lauril, o bicarbonato, tudo ajuda, né? O açúcar. Tudo são produtos que ajudam na limpeza e a dar espuma também. Ó. A cortina de... Ele já tá pronto, só que eu mexo mais um pouco para unir todos os ingredientes. Aqui é a pazinha que o senhor me deu, um amigo, uma pessoa excelente, uma pessoa muito boa. Sempre ele me traz alguma coisa que ele é muito bom. Aí hoje ele me trouxe essa outra pazinha, que maravilha, ó, que coisa. Fez a capricho mesmo, ó. Fez maiorzinha. Ainda fez um furo aqui, pra bater um prego, bater na parede, no lugar mais, facilitar mais, né? Onde tá guardado pazinha. Eu amei. Eles assistem os meus vídeos lá na casa deles. Ele, a esposa dele. Eles me falou, eu fiquei muito feliz de saber que eles assistem os vídeos. Então
É isso aí. Eu vou pegar algumas forminhas aqui. Eu vou encher algumas forminhas. As outras eu vou... O restante eu vou colocar... na forma grande, para vocês verem. Aqui no jeitinho. Eu vou encher as forminhas pequenas, algumas delas. E vou pausar o vídeo para não ficar muito longo. Olha que maravilha que ficou o sabão. Ficou lindo, perfeito. Então, eu já enchi aqui umas 3 forminhas. Vou encher todas, depois eu volto com vocês. Aqui eu já enchi 15 forminhas das pequenas. E enchi essa grande aqui. E agora... vamos esperar ela esfriar e dar para desenformar, né? Não sei se é ainda hoje ou se é amanhã, mas eu acho que é amanhã. Esse pouquinho de espuma. Agora eu vou esperar para desenformar com vocês. Beijo no coração. Ah, não. Deixa eu fazer o meu pedido de sempre, né? Quero pedir a vocês que se inscrevam no canal, ativem o sininho das notificações. Compartilhem meus vídeos aí com as amizades de vocês. Assista os vídeos do início ao fim. Deixa também passar os comerciais. O like de vocês, que para mim é muito importante, entendeu? Para que o YouTube reconheça o meu trabalho, como que vocês gostaram. Se vocês não deixam o like, porque não gostou do trabalho. Aqueles que gostam do trabalho, deixam o like. É a primeira coisa que faz. Então, eu agradeço de coração a vocês que deixar o like de vocês, né? Beijo e até lá. Olá, agora nós vamos desenformar essa maravilha de sabão, que ficou uma perfeição. Vou tirar primeiro a forma grande. Depois eu mostro as pequenininhas para vocês. Ó que perfeição de sabão. Ficou, ó. Tá igual pedra. Tá. Lindo, perfeito, ó. Lisinho.
Ficou maravilhoso. Espero que vocês estejam vendo, porque eu mesmo não tô vendo nada na câmera. Meu Deus do céu. Essa hora é dose, viu? Então vamos cortar, né? Macio. Gente, olha que lindeza está esse sabão, ó. Que perfeição, viu? Ó. Essa faca é boa demais, que da largura que é essa forma, a faca corta de vez, que maravilha. Aqui para vocês verem a perfeição desse sabão. Muito bacana. E agora eu vou cortar os pedaços pequenos. Lindo. Botar na bandeja, depois eu apresento a bandeja para vocês, porque... Quem não tem o prazer, né, de pegar um pedaço, uma barra de sabão dessa, ó, e manusear ela. Tá muito cheiroso, muito cheiroso. Além do etanol, o desinfetante de lavanda que eu coloquei tá muito cheiroso. Parecendo uma marmelada. Rendeu 15 barras de sabão grande. Aqui que lindo, ó. Maravilhoso. Que só da forma grande deu essa quantidade. Agora nós temos as forminhas pequenininhas. Ó que maravilha, que lindeza. Perfeito, né?
Essas pequenininhas também são 15 barrinhas dessa. Com 15 pedaços grandes, 30, ó. Rende muito esse sabão, viu? Muito mesmo. Porque só foi 2 litros de sebo e 1 de óleo. E esse sabão, gente, pode fazer a receita do jeito que eu fiz, usando os mesmos ingredientes, e vocês podem usar ele naturalmente. Por causa do açúcar, ele tá pronto para o uso. Eita, caiu, amassou. Como é que eu vou fazer aqui, para não vai caber. Ele tá duro, viu, ó. Muito duro. Vou caçar um jeito de acomodar todos. Esse sabão aqui pra dar brilho em alumínio, inox, essas coisas, tá uma maravilha, viu? Então, olha a quantidade de sabão. Agora eu vou fazer o teste da espuma. Aqui, ó, tá a água limpa, eu peguei na torneira, ó. Aqui tá a minha esponja seca. E nós vamos fazer o teste. Vou molhar ela. Pegar aqui uma pedra de sabão e passar. Precisa muita coisa não, viu? Pra ela espumar não, ó. Muita espuma. Muito bom. Então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Passa na casa de vocês. Porque ele é muito bom. Vocês vão vender muito. Essa receita é especial, viu? Aqui. Fiquem todos com Deus. Tenham um final de semana abençoado. Que Jesus abençoe a cada um de vocês. E até o próximo vídeo. Beijo no coração.